E aí, rapaziada? Dá um salve. Sacado, vambora. Sacado. Entra sacado. Salve. Salve. É o seguinte, molecada. Nós já estamos? Não, que barco é aqui? Não sei, cara. Então, estamos chegando na Expo Center aqui, tá ligado? É, mano, vai essa. Você tá sem condição de gravar. Vamos ver como é que vai dar aí. Não, não, tá de boa. E aí, rapaziada, vamos curtir aqui. Caralho. O Mr. Olímpia Amador, campeonato de fisiculturismo, vai rolar uma feira junto. Não, Grande K? É isso aí, mano. Qual que é a situação, caralho, Grande K? Fala aí é pra o seguinte, nós. A situação é a seguinte. Esse maluco aí é parceiro do Lucão, tá ligado? E ele que tava no vídeo lá do treino com um gigante, tá ligado? Parceiro do Lucão aí, tá ligado? E aí ele pegou e chamou o Luqueira pra colar no evento. Como o Luqueira é aquele amigo meu, que é aquele amigo foda, ele pegou e me chamou também. E nós estamos aí, mano. Eu sou bom no braço de ferro, hein?
Já era. Tá filmando, tá filmando. Foi. Chegou? Tá cansado. Valeu. Pô, tá gravando, hein? Gravando. Vai lá, chega aí. Ó. Tem força aqui, velho. Tá, tá. Valeu. Molecada, agora é o seguinte, mano, tamo aí saindo do Mister Olímpia, tá ligado? O bagulho foi louco, mano. Fala alguma coisa aí, vocês aí. Foi top, hein, Caicão? Da hora, da hora. Cê é louco, hein? Muito atleta lá, de referência lá. Esse cara é grande, grande. Eu me senti um frango. Eu também. Eu perto dos caras. Agora que eu tenho que chegar lá em Caraguá e treinar pesado pra caralho. Você vai arrumar a chave lá? Tem que arrumar. Chegar em casa, chegar em Caraguá também, filho, isso é louco. Ah, machado mais? Treinando igual um louco. É isso aí, molecada. Se inscreve aí, mano, no canal aí, tá ligado? Vai ter mais conteúdo da hora aí. Valeu, é nóis.